Tá. Subida da Serra do Maranguape. Está abandonado, né? Já veio aqui, cara? Já. O que é? Ah, não, perdão, você está falando na serra. Não, desse... não, isso aqui eu nunca vi, não. Já veio por esse caminho? Já, mas eu não sei. Cara, que... isso aqui. Ah. Tá perto isso aí, sabe? O que, que era? Aqui um local, tipo, um hotel na década de 80, é. Sabe? Finalzinho da década de 80, por aí. E aí tá invadido agora? Aí tá invadido, acabou-se. Entendeu, hein? É. Vamos entrar aí? Você quer entrar? Bora. Mas é o pessoal que mora aí, né? Isso aí. Eu vim quando a gente fez aquela caminhada, a gente veio e parou aqui, sabe? Foi aí que eu fiquei sabendo dessa história. Ah. Mas, vamos dar uma olhada, né? Bora. Tá a moto aqui fora mesmo. É.